Já passou, já fazendo os exercícios. Deixa eu me apresentar. Quem é o primeiro painel que está vendo o meu? Levanta a mão, por favor. Então, vou me apresentar de novo. Eu sou Camilo Coutinho, sou especialista em vídeo. Todo mundo que já está vendo desde ontem aqui. Estou desde ontem, 10 da manhã, aqui falando com vocês sobre conteúdo em vídeo e fico muito feliz que muita gente ficou. Quer dizer que o conteúdo está ajudando. Eu sou estrategista digital. Eu trabalho com vídeos desde 2006. Passei por Americanas, Shoptime, Submarino, Buscapé, fui coordenador de redes sociais e também trabalhei com Casas Bahia, Casas Bahia, Cielo, fiz a transição, Visanet, Cielo e tudo mais. Essas empresinhas pequenas. E aí chegou um dia que eu falei assim, meu Deus, preciso sair, quero fazer coisas diferentes. E aí eu saí como consultor e comecei a criar coisas específicas para mim e para meus clientes. Abri em 2015 um canal chamado Play de Prata, que é um canal que ajuda criadores a criar conteúdo. A gente tem conteúdo semanal lá. Hoje a gente está com 4 vídeos semanais. Terças e sextas a gente tem um podcast. Segundas e quartas, conteúdos que ajudam. E, muito possivelmente, no final de fevereiro ou comecinho de março, a gente vai entrar com um quinto vídeo, às quintas-feiras, chamado Playguntas, que é um vídeo que você pode mandar sua pergunta para mim nos comentários. A gente vai gravar um vídeo-resposta para vocês, né? Eu tenho uma empresa chamada Double Play Media, a gente, onde lá, junto com a minha equipe, a gente trabalha com canais de criadores, canais de marcas, canais de empresa. A gente faz o trabalho tanto de criação, como trabalho de consultoria, como trabalho de treinamento. Você aí que tem a sua equipe, né, a sua empresa, quer entender melhor de vídeos, você contrata a gente monta um treinamento personalizado de um dia, 2 dias, 3 dias, para treinar para sua empresa. Você que é um criador e fala assim, meu Deus, Camilo, não dá para treinar, eu não tenho equipe, eu sou uma equipe, eu sou sozinho. A gente tem também os cursos online que a gente faz lá no playdeprata.com.br/cursos de vídeo, ou a gente também tem os cursos presenciais. Inclusive, a gente vai fazer um agora dia 3 de março em São Paulo, um curso presencial de criação de vídeos para negócios. Como você constrói um vídeo do começo até o final, até a publicação. Então, é muito bacana. Eu também sou membro do YouTube Contributor, é um projeto do YouTube onde 200 canais no mundo fazem parte, e desses 200 canais, 15 estão no Brasil, e eu só faço parte de um desses canais, onde a gente é responsável por criar conteúdo para vocês, criar conteúdo para quem quer melhorar a plataforma, além de também responder o fórum de ajuda do YouTube, o que é muito bacana. Qualquer dúvida que você tiver, qualquer dúvida que você da hora, do dia ou da noite, você pode ir lá. Alguém já usou o fórum do YouTube? Levanta a mão aqui. Uma pessoa, duas, três. Responderam tudo certinho lá para você? Então tá bom. Isso é bacana, a gente se empenha muito em responder. 99,6% das perguntas são respondidas lá. Os outros 0,4% é a gente fazendo gracinha, mas a gente responde praticamente 100% das perguntas. Eu também já conquistei 19 Play de Pratas, o que dá mais ou menos 2 milhões de inscritos que a gente criou para canais de marcas e canais de clientes. Então a gente já atendeu vários canais. O DR que vai vir aqui logo depois foi nosso cliente. A gente começou com eles com 35 mil inscritos. Hoje eles estão batendo já, passaram do meio milhão. Então é um trabalho que a gente faz. O último canal de marca que a gente chegou em 100 mil inscritos foi do Grupo Boticário. A gente chegou no canal do Quem Disse Berenice e trabalhou esses pontos. Então é um trabalho que a gente faz bem bacana de consultoria e de trabalho de conteúdo. Não é um trabalho rápido, tá? Em geral, isso aí leva de 12 a 18 meses, mas porque é um trabalho contínuo, é um trabalho de conquista, e é muito mais um trabalho de reentender e recriar os processos de conteúdo, tá? Agora aqui o que a gente vai falar, a gente falou de vários pontos, a gente tá, essa é o meu último painel com vocês. Oh! Enfim, amanhã a gente tem só uma palestra no palco Creativity, que eu vou dar para vocês uma coisa mais ampla do mercado. Mas esse é o último workshop Mão na Massa. A gente vai falar sobre como editar de uma maneira, a gente falou, mais produtiva, e agora como colocar isso em prática. Vamos falar um pouco de redes sociais, como que a gente trabalha, e muito mais como falar, diferente do que foi os outros pontos. Eu vou mostrar para vocês o que a gente faz. Eu vou pegar um vídeo, como a gente publicou, como que a gente pensa o conteúdo, e vou construir com vocês um modelo de template para vocês poderem criar conteúdo para o canal de vocês e para as outras redes sociais. A minha ideia aqui é acabar com a desculpa de vocês de, ah, eu não consigo fazer isso, ah, eu não consigo fazer aquilo. Precisa ir além. Não deixe as barreiras travarem vocês.
Tá? Ontem a Nath, né, eu entrevistei ela aqui, a Natália Arcuri do canal Me Poupe, e vocês viram o que ela falou, né? É objetivo ir em frente e fazer acontecer. Tá? Muito bom. O que, que a gente leva aqui e trabalha muito na parte do criador? O criador é one man show, né? Ou one woman show. Acho que são os dois pontos importantíssimos para falar. Por quê? Porque você faz tudo, né? Você é a pessoa que trabalha ali, né, no seu conteúdo, no seu canal, é esse cara da banda, né? Todo mundo já viu na banda o cara que faz tudo, né? O criador de conteúdo precisa ser isso. O criador de conteúdo não é mais a pessoa que cria esse conteúdo, que faz tudo isso. E existe um jargão, né, pra gente ser denominado, que a gente é trabalhado, que é o Lean Creator, o criador enxuto. Em 2018, vocês vão ouvir muito se falar sobre Lean Production, né? Produção enxuta. Para o YouTube, para a internet, você não tem mais aquela produção de 20, 30, 40 pessoas. O que você tem é uma produção enxuta para produzir isso rapidamente e fazer com que esse conteúdo realmente chegue nas pessoas. E para isso, você precisa de tudo aquilo que a gente falou, né? Planejamento, roteiro, estudo, pesquisa, thumbnails, design, todos esses pontos, o criador tem que ficar de olho. Então, o Lean Creator, ele é roteirista do seu conteúdo, ele é o filmmaker, ele é a pessoa que vai comprar a câmera, ele é a pessoa que vai operar a câmera, ele é a pessoa que vai saber onde vai estar lá, ele é o apresentador. Então, quantas vezes ele está lá, dá o play e volta, e aí, galera, beleza, tudo bem? É isso, né? A gente viu também a história da Natália, que falou que ela usava uma colher de pau para dar o play, né? Para dar o rec, né? Ele também é o editor, então, muitas vezes você vai editar, né? Você fala, putz, eu adoraria ter um editor. Mas enquanto é você, você tem que se virar e ter a cabeça de editor, filmar com a cabeça de editor. Também é o estrategista, você que vai delimitar aonde esse conteúdo vai, como que ele vai, a frequência de postagem desse conteúdo, como que você vai criar esse conteúdo. E por fim, talvez o mais difícil, você também é o comercial do seu conteúdo. Quando alguém pergunta, legal, eu quero fazer um vídeo com você, quanto custa? Você tem que saber isso. Ah, né, peraí, talvez... Cara, esquece. A gente precisa desmistificar essa coisa de falar de dinheiro. Porque, exatamente, quanto mais prático e simples você for, mais fácil vai ser da pessoa comprar ou não o seu produto. Então, você fala assim, ah, quanto que é o produto? Ah, cara, se você quiser fazer aqui, custa R$50. Ah, putz, eu tenho. Ah, putz, não tenho. Se a pessoa não tem, ela não vai comprar, tá bom. Se ela tem, ela vai comprar, acabou. Economiza tempo dos dois lados, tá? Então, tenha em mente quanto vale o seu trabalho, quanto custa X postagens na sua rede social, X vídeos no seu YouTube. Não ficou bom falar X vídeos, mas enfim. Tenho que mudar isso para as próximas palestras. Mas você tem que ter esse número em mente. Quanto custa a sua hora de trabalho? Ah, minha hora de trabalho custa R$100. Se esse projeto te delimitar 10 horas de trabalho, você vai ganhar quanto? R$1.000? Errado. Você tem que pedir R$1.100. Por quê? Porque você tem o 10% de nota que você tem que pagar de imposto. Então, nunca se esqueça de botar o imposto da nota fiscal que você tem que fazer. Porque se você está trabalhando, você tem que emitir uma nota fiscal pelo governo. Claro, 10% é um imposto. O primeiro imposto que começa, acho que em ME, é 6%. Então, esse seu trabalho de R$1.000 vai custar R$1.060, porque você vai pôr os 6% aí junto, tá? É trabalhoso? É trabalhoso. Mas não é tudo aquilo que as pessoas falam, sabe? Ah, e se você começou agora, não entre. O YouTube tá lotado. Você não vai ganhar dinheiro. Esquece, contraria essas pessoas, esquece isso. Todo dia tem gente entrando, todo dia tem gente renovando, todo dia tem gente criando conteúdo e fazendo esse conteúdo dar certo. Eu sou uma prova disso, sabe? Eu montei uma empresa baseada no conteúdo e na experiência que eu tinha no meu histórico profissional, no meu canal, e meu canal está quase atingindo 20 mil inscritos. Eu falo, caramba, Camila, você não tem 1 milhão, 2 milhões? Não, por quê? Porque a gente atende os clientes. A gente não atende o canal. E aí agora a gente começou a atender o canal. Desde janeiro a gente começou a ter vídeo quase todos os dias. A gente está fazendo outros projetos. Então esse ano o canal vai atingir 100 mil inscritos. Porque a gente jogou a estratégia para ele. Então enquanto você não tem uma estratégia do seu conteúdo, não adianta. Ele não vai em frente. Tá? Legal. O que é importante quando a gente fala de redes sociais e tudo mais? Estar presente.
Redes sociais é aquela coisa mesmo. Se você não é visto, não é lembrado. Cada vez mais, os algoritmos estão selecionando mais conteúdo. As pessoas não veem conteúdo mais linear. Elas veem conteúdo pela atração desse conteúdo. Como assim? Se eu estou vendo conteúdo sobre cinema, sobre diversão, sobre uma série de coisas relacionadas a entretenimento fora de casa, é muito possível que ele me recomende um conteúdo de alguma página que fale sobre cinema, sobre entretenimento fora de casa. No lado de anúncio, é muito comum que um shopping que veja que eu curti coisas sobre jantar fora, sobre cinema, sobre coisas para comprar, apareça um anúncio para mim. Porque, tecnicamente, se eu estou falando desses temas, tecnicamente, muito possivelmente, eu vou querer ir nesse shopping, eu vou querer ir nesse cinema, eu vou querer ir nesse local. Então, é importante você estar presente aí, né, nas redes sociais, é importante que você esteja presente com o que a gente falou ontem na questão de quem é você, tá? Camilo, mas qual a frequência? Cada rede social tem uma frequência, tá? O YouTube, por exemplo, recomenda, não ele, mas os especialistas, de 1 a 2 vídeos por semana. Claro, se você faz um stop motion, isso é impossível, né? O Facebook pede pelo menos uma postagem por dia, de preferência totalmente direcionada à parte pessoal do seu avatar, da pessoa com quem você está falando, né? No caso do seu cliente ou da sua audiência, e que recomenda-se que seja em vídeo, preferencialmente em live. Mas não quer dizer que não pode ser uma foto, um texto, tá? A gente, o que, que a gente faz? A gente mistura bastante. A gente põe um vídeo, a gente faz uma live, a gente faz uma foto, a gente põe um texto e a gente vai testando o que vai entregando mais, o que vai fazendo mais sentido. A única coisa que a gente toma muito cuidado, e vocês têm que tomar muito cuidado em redes sociais, é cruzar links. Por exemplo, o Facebook odeia que você coloque o link do YouTube direto na timeline dele. E aí o que ele faz? Ele entrega, ele mostra esse seu post para menos pessoas. Isso é real, isso a gente já vê por dados, você consegue entregar. Porque a gente compara quando você posta um link direto e quando você posta um vídeo direto. A diferença é muito, muito grande, tá? E aí, voltando a essa frase que eu falei ontem do Paul Cooligan, que eu acho que tem total pertinência com as redes sociais, que é: você precisa dar para a plataforma o que ela vai te retornar o que você precisa. Você precisa dar para ela o que ela precisa e você vai retornar o que ela precisa. Se o Facebook está pedindo posts em vídeo, cria posts em vídeo, faz animações, faz uma série de coisas que façam sentido para esses seus posts em vídeo. Cria conteúdos rápidos. Se ele quer conteúdos quadrados, cria conteúdos quadrados e assim por diante. Sim, tem uma pergunta ali. Não é para você? Você falou quanto aos links externos. E quanto aos teasers, você faz, por exemplo, um teaser no Facebook e redireciona para o YouTube? Isso aí também é punitivo para o Facebook, não? Sim. Esse é um dos pontos que mais funciona. Você criar pequenos teaserzinhos para os vídeos que estão no YouTube. E aí você pode fazer de várias maneiras. Você pode trabalhar esse conteúdo lá exclusivo. Como, por exemplo, você criar um conteúdo para o Facebook e aí esse conteúdo, quando a pessoa clica, ele vai para lá. Por exemplo, esse aqui. Esse aqui é um vídeo. Espera aí. Deixa eu acertar o som aqui. Tá certo aqui? Botei LGTV, não. Esse de baixo. Ah, não, desculpa. É o som aqui. Obrigado. Conectado. Obrigado, Luiz, que acabou de curtir. Estou colocando fogo na minha mão aqui só para chamar a sua atenção durante o Facebook e você clicar e assistir o vídeo. É um vídeo de 8 dicas para destruir o seu canal com sucesso. Fala nada. Fogo na mão. Copiei do lado. É a música.
Esse, por exemplo, foi um vídeo criado para chamar atenção. Oi, eu tô aqui botando fogo na minha mão só para chamar a tua atenção pro vídeo que eu coloquei e tal. Claro, se você é um canal de advocacia, por favor, não faça isso. O meu canal eu brinco, faço entretenimento, então tem sentido, tá? Então esse é um dos modelos que eu faço. Ou você pode botar um pedaço do vídeo, também funciona, né? Então você coloca, deixa eu ver aqui, a gente colocou inteiro. Camilo, como é que eu ganho dinheiro com o meu canal? Esse AdSense não me dá muito, meu CPM, CPM, AdSense, CPM, dinheiro, R$30. 8 maneiras de ganhar dinheiro além do seu canal do YouTube. E aí, vou colocando e vou chamando. Então, nesse caso, eu não gravei um conteúdo extra. Eu peguei um conteúdo mesmo e fatiei, tá? Claro, muitas bobeirices aí, né? Muito falando, mas funciona bastante. Tá? Boa. Aí você vai falar assim, ah, Camilo, mas eu preciso publicar o mesmo vídeo, fazer o mesmo conteúdo. Tem uma perguntinha ali. Aqui. Oi. Camilo. Quanto à entrega do link no Facebook, e quando você tem uma própria, a galera que tem blog ou quem tem uma página também, aonde você pode fazer um embedded do YouTube, você acha que fica mais fácil de distribuir pelo Facebook, aumenta seu alcance ou não tem muita diferença? Porque as pessoas passam muito tempo no Facebook, então a pessoa está sempre vendo, aí quando você vai lá e joga o link, a pessoa com certeza vai ver muito mais. Então pode funcionar melhor colocar pro blog direto com o vídeo nele do que mandar direto pro YouTube? Pode, com certeza. Com certeza ele pode entregar muito mais, né? Apesar do que ele também vai restringir, porque você tá tirando o cara da plataforma, né? Eu não conheço profundamente o algoritmo do Facebook para dizer se ele tem um final de sessão como tem o YouTube, mas com certeza ele tem alguma penalização para você mandar o cara para fora. Toda vez que você manda alguma pessoa para fora da plataforma, você está diminuindo o tempo de permanência dessa pessoa na plataforma. E a plataforma não gosta, né? Pensa assim, eu sou, sei lá, um restaurante de quilo. Quanto mais você ficar, mais você vai comer. Então, se a pessoa sai e vai embora, ela não vai comer mais. É a mesma coisa, tá? Então, aqui eu estou mostrando um vídeo, um exemplo que eu gosto muito, né, da Sofia Oliveira. Ela gravou um vídeo com a Gabi Lutai, um cover do aquele 1% do Marcos Belucci e do Wesley Safadão, publicou no YouTube. No YouTube ela teve 3.650.000 views, 889 visualizações até esse print. É muito bom um vídeo de 3 milhões de visualizações. Você fala, caramba, cara, isso é muito legal. Agora, se ela ficasse só no YouTube, tá bom. Agora o que ela fez? Ela replicou esse vídeo, criou uma versão também para o Facebook. Pegou, quando, na versão para Facebook ela põe os íconezinhos, siga a gente no YouTube, faça esses pontos. E lá no Facebook ela conseguiu 14.494.117 visualizações. Olha que maluquice, se ela não olhasse para o Facebook, ela ia perder quase 15 milhões de visualizações. Tudo por quê? Porque ela pulverizou, porque ela criou o modelo pro YouTube e criou o modelo pro Facebook. Então, é muito, muito importante, você, quando estiver criando, quando estiver pensando seu conteúdo, também pensar nisso, né? Pode ser o mesmo conteúdo? Pode. Faz algumas alterações. Ou você pode, você mesmo, criar um conteúdo, no final do que você gravar, você fala assim, tá bom, agora eu vou gravar a versão para Facebook. E você grava a versão para Facebook. Não tem problema algum, tá? O que que você precisa realmente ficar de olho para suas redes sociais? Primeiro ponto, o avatar. Eu preciso enxergar quem é você. Eu preciso saber quem é você. Na verdade, a grande questão, né, que fizeram sobre você ter uma foto ou ter o logo, tecnicamente, tanto faz. O que a gente precisa entender, assim, eu preciso enxergar quem é você. Tem muita gente, por exemplo, que manda vídeo, manda canal ou me adiciona, e aí depois me encontra e fala, pô, você nem curtiu meu canal, você nem me adicionou, você nem fez isso. Eu falei, mas eu nem sei quem é você, você nem me mandou uma mensagem. Eu falo, eu sou esse aqui. Aí eu vou ver a pessoa tá no avatar, sem camisa, de ladinho, dando, né, o hang loose com aquele baita oclão, boné. Tipo, é impossível eu adivinhar quem é essa pessoa. Ou, né, que nem eu era com uma foto de 2012, quando ele tinha 13 anos. Cara, não dá.
Não dá. Existem alguns pontos que vocês precisam fugir na hora de criar o avatar de vocês para as redes sociais. Todo mundo sabe o que é avatar? Quem não sabe o que é avatar, levanta a mão. Boa. O avatar, aquela sua fotinha, você tem que ser alguns pontos. Primeiro, não ser o tiozão da praia, né? A pessoa que tá sempre sem camisa e tal, a não ser que seu canal seja de praia, tá? Se você vai falar, vai ter uma relação com as pessoas, tem ali uma foto bacana que dê pra te identificar. Segunda coisa, já falei aqui, não seja o avatar besourão, né? Eu ponho aquele óculos gigante, não dá nem pra ver quem é você, não funciona, tá? Terceiro, não seja o avatar vintage, né? Tudo preto e branco, não dá nem pra descobrir. Não tem problema ser preto e branco, mas ser aquele preto e branco lavado. Sabe aquela foto que você tirou a foto da foto e publicou? Aquilo é muito ruim, eu não consigo ver você direito. Quarto tipo de avatar que não é muito legível, avatar do pet friendly. Eu entendo, eu tenho uma cachorra, a Lola, e eu tenho uma gata, a Mel. Só que não faz sentido para o meu lado profissional, tá, gente? Isso não me matem, eu tô falando do lado profissional, não do lado pessoal. Do pessoal, faça como vocês quiserem. Mas não faz muito sentido eu tirar foto agarrada com a cachorra e a cachorra tem mais da metade do meu avatar se meu canal não é de pet, se meu canal não é de cachorro. Eu entendo o amor de vocês por bicho, o amor de vocês, seja o que for, mas não faz sentido. As pessoas não entendem, tá? Quinto ponto, o reciclador de avatar. O que é o reciclador de avatar? A pessoa que não tem 15 segundos para fazer uma foto com seu celular, pega aquela foto dos amigos que tá todo mundo assim e aí recorta só a foto dele. E aí você vai ver no avatar, tá ele assim. Fala, meu, o que é isso? Né? O Batman? Vai voar? Não sei. Mas é esse ponto. Cara, é 5, eu juro, é 15 segundos. Achar uma parede neutra, achar algum lugar que tenha boa iluminação, fazer um sorriso, olho aberto, tira a foto. É ótimo. Ou faz uma careta, ou faz alguma coisa. Nesse caso do avatar, o mais importante aí são os olhos. Eu tenho que ter esse contato visual, olho com olho, com você, que isso passa confiança para os seus leitores. Isso passa confiança. Claro, você pode fazer uma brincadeira? Pode, mas desde que seja visível o seu rosto, se você quiser. E o último é o avatar, né, que a gente chama do avatar sarcófago, o avatar egípcio. Você põe o avatar quando você tinha 3 anos de idade. Que não dá para te reconhecer. Você fala assim, nossa, quem é essa pessoa? O que é esse canal? Né? Então você pega aquela sua foto do maternal. Cara, não funciona, a não ser que seja em outubro, na Semana das Crianças, que todo mundo muda. De resto, você precisa ter um avatar atrativo. As pessoas precisam olhar para você na sua rede social e identificar. Camilo, eu devo usar o avatar igual em todas as redes sociais do meu canal? Preferencialmente, sim. Por quê? Porque se eu sigo você já no YouTube, quando eu ver o seu avatar na sua fanpage do Facebook, eu já vou reconhecer. Quando eu ver o seu avatar no Instagram, eu vou reconhecer. E assim por diante, tá bom? Tem uma pergunta aqui? Ontem a Nath falou um pouco sobre como ela lidava com as outras redes sociais dela. Que ela estava fazendo um processo agora de fortalecer as outras redes. Desde o início, é bacana a gente já começar um trabalho mútuo em todas as redes? Ou você fortificar uma primeiro, para até você ter como chegar no cliente e falar onde você converte mais? Ou é mais legal eu trabalhar com todas as redes juntas? O ideal é você trabalhar com as redes que você consegue atender. A gente recomenda a sua rede oficial e mais uma. Ou seja, seu canal do YouTube mais o Facebook. Deu certo, está crescendo? Agrega mais uma. Está crescendo? Agrega mais uma. Por quê? Você tem hoje 6 redes sociais fortes trabalhando. Então, dessas 6, você vai criar conteúdo diário. Você vai criar aí 30 vídeos para cada uma. Né? Então, dessas 30 vídeos, são 130 vídeos ou itens ou fotos, 30 postagens. Dessas 6, são 180 postagens. Se eu falar para você, cara, lógico, começa, põe tudo, põe no Instagram, põe no Twitter, põe no Facebook, põe no YouTube, põe no LinkedIn, põe no Stories. Nossa, lógico. Eu estou presumindo que você vai criar 180 conteúdos para postar por mês. Eu acho isso extremamente inviável, não só em produção, mas inviável para você mensurar se isso dá certo. Então, o que a gente recomenda é, começa com a sua rede principal e mais uma. Você precisa ver se isso dá certo. Você precisa ver se esse canal está trabalhando. E aí você vai crescendo essa rede e vai fazendo exatamente como a Natália falou. Vai abrindo mais uma, vai abrindo mais uma, vai abrindo mais uma e assim por diante. Toda vez, eu acho que eu vou falar isso aqui mais pra frente, mas toda vez que você tentar
fazer mais do que você consegue atender, você vai deixar de preencher essa rede social e as pessoas vão olhar, olha lá, só fez um mês e parou, não é profissional, ah, não é tão bacana, ah, não faz isso, não faz aquilo. Então, é mais prejudicial você tentar fazer um monte de coisa e não conseguir fazer do que você ir fazendo de pouco a pouco. Não quer dizer que você não tenha que abrir a sua conta para proteger o seu nome. Então, digamos que eu vou abrir agora o canal do Carneiro. Eu vou lá, youtube.com/canaldocarneiro, facebook.com/canaldocarneiro, instagram.com/canaldocarneiro, só que eu só vou trabalhar o Facebook e o YouTube. Tá forte? Aí eu vou pro Instagram. Vamos começar. Começamos o Instagram do canal do Carneiro e tal, tal, tal. Tá bom? Muito bom. Pense no seu avatar com carinho, tá? Mesmo se for fazer a sua foto, o seu rosto ou o seu logotipo, é importante que ele seja legível no mobile, nos dispositivos móveis, no celular. Então, às vezes, o seu logo ele é super horizontal, é uma palavra escrita. E aí, quando eu vou ver no mobile, ele é tão pequenininho que, ó, não dá pra ver. Fica extremamente horrível a leitura, a pessoa não entende. Claro, eu sei que na maioria das redes sociais, do lado vem o nome do canal. Mas é interessante você usar aquele espaço para chamar a atenção das pessoas. As pessoas querem usar e clicar ali nas suas redes sociais para que elas poderem fazer todos esses pontos. Segundo ponto, o cover ou a capa. Um pouco antes aqui, a gente fez com o pessoal do Entre Cabelos e Barba e vocês viram a diferença. Um bom topo precisa ser legível novamente e entregar os pontos que você tem no seu canal. Sobre o que é o seu canal? Sobre o que você fala? Quais os dias que você tem vídeo? Quais são as outras redes? Então, todos esses pontos vão te ajudar realmente a que a pessoa entre nessa rede social. Muitas vezes as pessoas não entram na sua rede social porque não sabem o que você fala. Não é maluco isso? Você fala assim, cara, eu produzo conteúdo semanal, por que você não dá o like? Ah, mas o que você fala mesmo? Então, o que você tem que trabalhar no seu cover? Duas coisas, né? Entregar esse conteúdo, que ele seja, pode ser visual, não precisa ser escrito. Você não precisa falar, faça o bolo de cenoura. Você pôr uma foto de bolo de cenoura, eu já sei que tem bolo de cenoura nesse canal, né? Isso é muito importante. E o segundo, a legibilidade em todos os dispositivos. Infelizmente, o topo do canal não é um topo responsivo ainda, né? Pode ser que haja mudanças aí no YouTube, mas ele não é responsivo. Então, você precisa ter aí o template para que você possa concentrar o que você fala, os seus dados do canal, tanto legíveis no computador, quando o topo do canal fica aberto de um lado ao outro, quanto nos dispositivos móveis, quando eu estou acessando o celular e vejo o que você está escrevendo. Para isso, lá no Play de Prata, a gente tem um post que você pode ver, template de canal. Você vai lá, entra, baixa o PSD para você e você já pode fazer lá um template sem ter medo de cortar, sem ter medo de errar nada, sem ter medo de perder nenhuma informação. Cores, estilos, diagramação, aí é com vocês. Aí vocês podem contratar uma agência, contratar um designer, contratar várias pessoas. Olha aí a Helga Marinha, é designer. Levanta a mão aí, Helga. Quem quiser depois conhecer o trabalho dela de design também, ela faz. E aí você vai contratando. Camilo, não tem dinheiro. Tô começando. Então você vai ter que aprender. Você vai ter que investir seu tempo. O que você vai fazer? Você vai usar o seu dinheiro uma vez. Vou falar para você comprar um livro chamado Design para quem não é designer. Design para quem não é designer. Um livro extremamente importante para todo mundo. Esse livro custa, em média, de R$ 45 a R$ 69,00. Depende do tempo da promoção. Vocês encontram em sebo. Eu já comprei esse livro em sebo para dar em sala de aula e uma série de coisas. Então, é um livro muito bacana. Ele vai te explicar os 4 princípios básicos do design que vão te ajudar a melhorar o seu design, melhorar como você faz as suas postagens, melhorar como você trabalha o seu conteúdo nas redes sociais. Os 4 princípios, quais são, Camilo? Depois que você ler o livro, você vai aprender. Não estou brincando, vou falar. Os 4 princípios são alinhamento. Na minha visão, eu consigo ler tudo que você está me falando sem precisar ficar que nem uma barata tonta vendo o texto. Ele me direciona pelo alinhamento. Tudo que está escrito está para a esquerda, para a direita, para o centro. Segundo ponto, agrupamento, né? As informações principais e parecidas estão agrupadas. Todo lugar que eu falo de data está agrupado num lado, que eu falo de conteúdo está agrupado no outro e assim por diante.
Quarto ponto, terceiro ponto, desculpa, repetição. Eu tenho elementos que vão se repetindo, eu tenho elementos que vão criando esse ambiente para mim. Por exemplo, se você está falando de amor, tem vários coraçõezinhos que se repetem, você sabe que aquela thumbnail fala de amor. E o quarto e último, contraste. Eu tenho contraste de cor, que a gente fez aqui, por exemplo, rosa com preto, né? Então, de vez de rosa com rosinha, eu fui lá e botei o preto mesmo, para a galera olhar e falar, uou, que demais! Né? Então, tem esse contraste de cor, tem o contraste de fonte, né? A fonte mais grossa, a fonte mais fina. Isso tudo são princípios de design que você vai aprender nesse livro, que eu aposto para você que é uma super, hiper compra que você vai fazer, o melhor presente de carnaval que você pode se dar aí, tá bom? Já que passou o Natal. E é isso. Terceiro ponto, a postagem. Você precisa se preocupar com a sua postagem. Tá? A sua postagem é onde as pessoas vão compartilhar, é o que as pessoas vão comentar, é o que as pessoas realmente vão criar pontos de engajamento com o seu conteúdo. Então, se você não se preocupa com a sua postagem, ou fala assim, ah, não, não faz de qualquer jeito, a gente acabou de soltar o vídeo, precisa soltar uma postagem, precisa fazer isso, tem algum problema aí. Por quê? Porque você levou um mega tempo para estudar, para fazer o seu vídeo, fazer o seu roteiro, fazer todos esses pontos. E quando você foi jogar na sua rede social, você não se deu o trabalho de cortar bem o vídeo. Você não se deu o trabalho de criar um vídeo quadrado num modelo bacana. Você não se deu o trabalho de criar um formato específico para isso. E é extremamente ruim você fazer isso. Porque você precisa realmente que as pessoas interajam com você. E elas vão interagir com a sua postagem. Dificilmente elas vão interagir com a sua página. Quem aqui entra na página da marca que gosta? Toda semana. Quase ninguém. Por que isso? Você não entra nas páginas, você recebe as publicações. As postagens chegam para você, você clica e você interage com aquela página. Você não vai lá no Facebook daquela marca e vai falar, oi, tudo bem? Nossa, a página ficou muito legal. É muito difícil, para não falar quase impossível isso acontecer. Depois você tem o quarto ponto, que forma o quarto pilar que eu acredito e recomendo da otimização de uma rede social para quem é criador de conteúdo, quem quer trabalhar com vídeos, que é a conversação. É importante responder as pessoas, é importante fazer perguntas, é importante que as pessoas tenham essa base de conteúdo que você está, que elas absorvam essa base de conteúdo que você está publicando e possam conversar com você. É super clichê o que eu vou falar, mas a rede social é uma via de duas mãos. Você falou, você abriu o conteúdo, a pessoa foi lá e respondeu. Então, é importante que você fale, é importante que você responda. Camila, eu não consigo. Uma hora por semana. Sim, sabe aquela hora que você ia fazer nada? Que você ia jogar Netflix, que ia jogar videogame, sei lá. Essa hora que você tá no banheiro, fazendo o número 2, pega uma hora no celular e responde a galera. De verdade, você não vai ter interrupção nenhuma. Ninguém vai querer entrar no banheiro para te interromper. Vai por mim. Tá? Só não leve o computador, né? Porque fica meio nojento. Muito bom. O que a gente faz? O que a gente trabalha? Esse aqui é o Play de Prata, ainda no topo anterior. Vocês podem ver aqui, eu tenho a capa ou o cover, eu tenho direcionado os pontos principais que eu preciso ali no meio. Hoje a gente já mudou, a gente está passando por uma mudança visual. Aos poucos, a gente mudou o Facebook, a gente mudou o topo do YouTube. Aí a gente está criando novas vinhetas e novas linguagens visuais. Então você vê os vídeos antigos, era uma outra vinheta, era um outro modelo. A gente está mudando e crescendo isso. Caramba, Camilo, mas é ideal mudar pouco a pouco ou é ideal mudar de uma vez? Se você tiver grana, se você tiver planejamento e possibilidade de mudar de uma vez, é muito legal. Mas, se não, vai mudando de pouco em pouco. Não tem problema, né? Se atenha muito mais ao teu objetivo de desempenho e ao teu conteúdo do que necessariamente a um ponto que vai mudar o topo do Facebook, tá? Esses microgerenciamentos que a gente faz não somam, não dão valor no final. No final, você não consegue analisar se realmente aquele topo do Facebook que você mudou foi o que fez a pessoa comprar o seu curso, ir no seu produto ou fazer qualquer coisa. Então, é importante pensar nesses pontos e deixar esse microgerenciamento de lado. Segundo ponto, o avatar. Vocês veem aí, nesse caso, eu estou usando a minha foto. Agora, a gente está usando o logo do canal e provavelmente vai voltar a usar a minha foto em algum momento que a gente troque esse ponto.
E aí também está usando o sobre. Muita gente tem o canal e não preenche o sobre do canal. Quem aqui tem o sobre do canal preenchido? Olha, quase 40% aqui, segundo meus dados. No sobre é um ponto onde as pessoas vão entrar em contato com você. E principalmente aquelas pessoas que têm dinheiro e querem anunciar no seu canal, que querem comprar os seus produtos, que querem fazer os seus cursos, querem fazer alguma coisa. A sua audiência, os seus futuros clientes. Se você não cria um sobre onde entregue e fala o que você faz, você está perdendo dinheiro, você está perdendo interação, você está perdendo pessoas falando do seu conteúdo. Tá? Tem uma pergunta ali. Levanta a mão, por favor, para poder encontrar você. Vou tomar uma aguinha aqui. Aí é mais um comentário de quem trabalha fazendo mapeamento. Aí não é mais a produtora de conteúdo. Gente, pelo amor de Deus, coloquem de onde vocês são. Vocês não têm noção o quanto é desesperador para quem é de agência e vai fazer mapeamento não achar a localização. Já teve vezes de eu ter que ficar olhando as fotos do Instagram até achar uma que esteja geolocalizada para saber a cidade de onde aquela pessoa é. Então, às vezes, você fala, mas eu não sou convidado para nada. Quem faz mapeamento não sabe de onde vocês são, simplesmente. Às vezes, eu preciso de um influenciador da cidade X. Eu não consigo confirmar se aquela pessoa é da cidade X, se ela não conta em algum lugar de onde ela é. Isso aí, muito bom. Aí eu falei mais quando soube, achei que tinha a ver. Eu sou de São Paulo, pode me chamar. Mas isso é extremamente verdade. A gente conversa muito com o pessoal de uma empresa da Celebrities, que agencia vários influenciadores, e eles falam, Camilo, por favor, pede para as pessoas colocarem a cidade que elas estão. É só isso. E aí eu dou uma dica para vocês, uma dica que os gringos usam muito. Coloca lá, Camilo Coutinho, fala de vídeos, São Paulo, camiseta GG. Cara, vai chegar umas camisetas de brinde para você. Agora que eu tô colocando o número do boleto, vai que pagam, né? Não sei. Brincadeira. Outra coisa muito importante no canal que as pessoas esquecem. Vídeo de boas-vindas. Welcome vídeo, o trailer do canal. Quem faz e quem tem o trailer do canal? Dois. Gente, é extremamente importante ter o trailer do canal. O trailer do canal é onde vai trazer os novos inscritos. As pessoas que ainda não conhecem o seu trabalho. Então essas pessoas vão realmente pegar esse seu conteúdo e vão falar, ah, que legal, será que esse canal é bom? Caiu no seu canal, ou indicação de alguém, ou por algum ponto, ou porque ele viu um vídeo seu, gostou e falou, ah, deixa eu ver os outros vídeos, também acontece, é raro, mas acontece. A pessoa chega no seu canal e ela não sabe o que você faz. Eles falam assim, putz, o que você tem que fazer? Tem uma pergunta ali do lado, levanta a mão quem tem a pergunta aí, fala aí. É. O que você tem que fazer? O trailer do canal é o que vai responder para você, mantenha levantado aí. É o que vai falar para a pessoa, o que você faz, quando você faz, tá? Seria mais ou menos a capa do canal em vídeo. Sim. Eu tô começando o canal agora. Muito você bom. Acha interessante eu ter esse trailer com o primeiro vídeo, ou eu, por exemplo, eu já tenho 5 vídeos, aí sim eu faço o meu trailer com base, usando trechos dos vídeos que eu já fiz. Não. O seu canal é do quê? Sobre novas tecnologias. Novas tecnologias. Qual que é o nome do canal? Akanji. Akanji? Isso. Para aí, meu. Akanji Novas Tecnologias. Você tem vídeo que dias? Eu comecei, só tem um vídeo. Mas você vai ter conteúdo de quanto tempo? A cada 15 dias. Você pode fazer. Mas ele não tem que ser o seu vídeo da semana, ele é o seu vídeo complementar. Uhum, qual que é o seu nome? Jean. Olá, tudo bem? Eu sou o Jean, aqui é o canal Akanji, que fala sobre novas tecnologias. E a cada 15 dias você tem um vídeo falando sobre como funcionam essas novas tecnologias, Bitcoin, tananã e tananã. Então, se você quer saber sobre tudo isso, se inscreva no canal. Até lá. É isso, gente. O trailer do canal deve falar quem é você, o nome do canal, por que que esse canal existe e o que a pessoa vai encontrar. Acabou. Se você quiser, coloca até que é de São Paulo, que aí você, olha lá, pode ser chamado para outras coisas aí. Tem outra pergunta ali? Sim. Boa tarde, Camilo. Meu nome é Doug. Boa tarde, Doug. E eu estava há uns 3 dias atrás discutindo com os meus amigos sobre esse negócio do trailer do canal. Sim. A gente chegou meio que à conclusão que é meio irritante, porque a gente particularmente, mas eu acho que é pelo nosso âmbito, a gente vai no canal para consumir o conteúdo já objetivo do cara. Sim. Digamos, como ele falou, o direito de tecnologia.
Aí, digamos, ele está falando sobre formatação de computadores. Aí ele fala como formatar pelo pendrive, formatar pelo CD. Eu vou já para esse âmbito para buscar isso. Aí, claro, quando chega, às vezes, abrindo, falando sobre o vídeo de bem-vindos... do canal? É, às vezes eu... Putz, aquele vídeo, tu fica entrando toda hora no canal e fica irritando, tu já decora o que o cara tá falando. Aí a gente meio que... Aí a gente tava até falando sobre um canal que o cara decorou lá, amigo meu, e falando, pô, cara, às vezes isso me irrita. Eu queria tirar essa dúvida. Meu ponto de vista é esse. Sim. Mas... Qual que é a pergunta? Meu ponto de vista é esse. O trailer do canal tem que, com a duração dele, como ele tem que ser, se ele é tão irritante ou não para outras pessoas, porque lá para os meus amigos a gente acabou achando irritante, mas como você acabou de falar, é super necessário. Sim. O que acontece? Se você quer saber mais como fazer trailer do canal, qual que é o tempo, você pode entrar lá no canal, no meu canal, Play de Prata. Você tem lá 3 vídeos só falando sobre trailer do canal. Como pensar, como fazer e tudo mais. A gente vai fazer um de como criar o roteiro do canal. Não existe tempo certo. Olha, 30 segundos, 20 segundos, 1 minuto, 2 minutos. Não existe. O que ele precisa fazer realmente é não ser irritante e ele poder trazer isso. O que acontece? Muito provavelmente você está assistindo toda vez esse trailer do canal porque você não se inscreveu no canal. Porque o que acontece? Aqui vocês podem ver... Quando você cadastra, que eu estou no meu canal, eu estou fazendo todo o trabalho. Quando você faz o trailer do canal, você cadastra ele aqui na home do seu canal para novos visitantes verem o trailer do canal. Ou seja, pessoas que não são seus seguidores apenas vão ver o trailer do canal. Depois que ela se tornou seu seguidor, já foram um inscrito, ela vai ver somente os últimos vídeos que você lançou. Então, se você colocar ele aqui como novos visitantes, ele não vai aparecer toda vez que a pessoa entra, desde que ela se inscreva. Camilo, mas o que, que eu faço então? Faz a pessoa se inscrever. Faz a pessoa se inscrever com o seu trailer. E aí você pode trabalhar nesses pontos aí mais importantes, tá? Por que, que eu falo que não tem um tempo exato? A gente trabalha trailers em geral 30, 40 segundos, 1 minuto. Só que o trailer do meu canal, por exemplo, é um dos vídeos mais vistos e ele tem 6 minutos. 5 minutos. É isso. Então tudo vai da linguagem que você usa. Então, por exemplo, no trailer do canal eu faço uma brincadeira, depois vocês entrem lá e assistam, eu faço uma brincadeira com seja bem-vindo, como se fosse o voo. Então seja bem-vindo ao canal Play de Prata, como se fosse... Um comandante, né? Deixa eu mostrar aqui. Bem-vindo, senhoras e senhores passageiros. Aqui quem fala é o comandante Camilo Coutinho, diretamente da cabine de comando. Pronto para iniciarmos mais um voo rumo ao Play de Prata. São Paulo, Terra da Garoa, BH Trembão, Rio de Janeiro, Pão de Açúcar e Recife Tubarão. No YouTube, tempo livre, céu claro, tudo pronto para mais um voo tranquilo. Para seu conforto, o canal tem os vídeos disponíveis semanais, dividindo em alguns programas. São eles Play de Prata, com dicas para seus vídeos, canais e como decolar com o pé direito no YouTube. Pimp My Thumb, onde a nossa tripulação constrói um thumbnail do vídeo de outros canais. Se você quiser participar, fique à vontade. É um conteúdo interativo. E o Vlog de Prata, contando as andanças. Enfim, e aí eu vou contando tudo isso. Aí, por que ele tem 5 minutos? Turbulências do canal Play de Prata. Porque tenho o prazer de ter você conosco em mais esse voo. Depois eu faço uma brincadeira. Dear passengers, welcome. Here is Command Camilo Coutinho, direct from the cockpit, ready for the beginning of our flight from the Silver Plane. E depois faço brincadeira em espanhol. Vídeos adicionais que lá que vocês vão ver o canal. Os enlaces aparecem na sua televisão, dão conexão direta com os outros vídeos. Enfim. É uma brincadeira, um ponto importante que a gente faz, que fica bem divertido pro canal, né? Então são esses pontos que a gente pensa, tá? Tem outra dúvida aqui? Levanta o braço aí que o pessoal vai levando aí, o microfone tá chegando aqui por trás. Oi, Camilo. Oi. Sobre trailer do canal. Sim. Tem algum momento que você recomende para você criar o trailer? Porque, assim, eu entendo que você pode começar do zero, mas já ter um trailer logo no início do canal. Mas, por exemplo, hoje eu entendo que, no meu caso, é mais interessante eu tentar fisgar a pessoa pelo meu conteúdo do que ter um trailer
E a pessoa vai lá me ver falando, mas às vezes ela, de fato, como o amigo falou, ela entrou buscando um conteúdo. Então eu uso aquela estratégia de, toda vez que eu publico um vídeo novo, eu troco para inscritos e para novos visitantes com o vídeo novo, porque é meu interesse de divulgar. Aí queria saber isso, assim, se tem algum momento que você recomende, ou se você, de repente, pode usar o trailer de uma forma estratégica. Então, sei lá, meu canal foi destacado porque eu dei uma entrevista na Globo. Então, eu quero que as pessoas cheguem lá e tenham uma visão geral. Daí, no dia que eu dei essa entrevista, eu vou lá e deixo o trailer. Depois, no dia normal, eu volto com conteúdo novo. Sei lá, queria entender o que você acha sobre isso. E se, de fato... Última pergunta. E se, de fato, converte mesmo, que você falou da questão do microgerenciamento, porque tem horas que, às vezes, a gente acha que funciona, às vezes não. E o trailer é uma coisa que eu, sinceramente, nunca vi ninguém falando que, ó, realmente converti mais graças ao trailer, sabe? Sim, a gente, primeira pergunta, se vale ter o trailer, qual que é o momento de ter o trailer? Eu acho que o trailer faz parte do kit de nascimento do canal, é legal ter isso para você explicar, e a cada grande mudança do canal você tem um novo trailer. Eu tô tentando mudar o meu trailer, mas o nosso trailer converte muito. Todo dia tem alguém escrevendo no trailer, que legal, que bacana, que demais, adorei. Então a gente tá convertendo, eu tenho medo de mexer, porque ele é um trailer... numa ideia muito louca, que deu muito certo e foi bacana. Qual que é a próxima ideia louca? Não sei, eu juro que eu penso todos os dias para isso. Mas para os clientes que a gente faz, a cada novo crescimento. Então, não é que nem você me falou, putz, agora meu canal deu um boom, cresceu, mas eu quero mostrar outros conteúdos para as pessoas. Cria um trailer com isso. Olá, seja bem-vindo ao canal da Fepineda. Aqui eu falo de... E aí você corta 5 segundos do canal, de um conteúdo seu de cinema. De... Corta 5 segundos um canal seu de séries, de outros assuntos. E aí você monta tudo isso. Tudo isso você encontra aqui. Se inscreva no canal e você não sei o quê. A pessoa vai se inscrever. A partir do momento que ela se inscreveu, ela já não vê mais esse trailer. Então não tem, assim, no que a gente entende, eu acho que é o microgerenciamento. É você perder um tempo de subir um vídeo e ir lá e trocar o trailer do canal. Deixa que o YouTube faz isso para você na aba de inscritos recorrentes. No inscritos recorrentes, quando você coloca o vídeo, ele já pega automaticamente seus últimos vídeos. E ele deixa isso pronto. Ah, Camilo, mas eu quero essa pessoa... Até o cara que não é inscrito fica vendo o meu último canal. Tá bom, mas se o cara não é inscrito, ele não é notificado. Por mais que tenha os problemas de notificação, né? Mas esse é um cara que dificilmente vai entrar no teu canal, porque você tá mal acostumando ele a ver seu conteúdo fora. E outra coisa, a audiência na home, em geral, é a quarta ou a quinta colocada em audiência. Né? Então, o seu conteúdo, ele vai achar. Não porque ele busca o seu canal. Ele dificilmente, eu nunca falo nunca, né? Mas dificilmente a pessoa faz assim, eu vou no canal e vejo qual vídeo tem por último. Com o advento agora, de novo, da Copa do Mundo, a nova troca de televisores, cada vez menos as pessoas vão para a home dos canais. A Apple TV não mostra home, ela só mostra os últimos vídeos. Né? O Chromecast já mostra o vídeo mobile. Então, é muito difícil que a pessoa fique entrando na home para ver o seu último conteúdo. Quem entra na sua home realmente quer saber mais de você. E nisso, o trailer do canal ajuda muito. Tá? E tinha uma segunda dúvida? Eu respondi as duas. Tá, muito bom. Legal. O que a gente faz? Legal, trabalhamos os formatos, é importante pensar nisso, é importante também pensar no topo. Ah, tem mais uma aqui? Fale. Ô Camilo, desculpa atrapalhar, mas imagina, voltando para a questão do trailer. Esse é meu trabalho. O que você acha daqueles vídeos ou canais que já inserem os trailers em todos os vídeos que sobem para o YouTube? Porque dá para perceber, pelo menos no meu caso, que alguns... Você sente um certo incômodo, porque você é um chato, pouco fã do canal, mas todo o vídeo que você abre, o trailer tá lá. É como se fosse editado do SBT, certo? Mas tem outros que fazem tão curtos que você mal consegue perceber, que nem o da Nath mesmo, que foi um exemplo ontem, que é aquela moedinha caindo, a logomarca dela, que eu acho que por ser rápido e ela colocar em todos os vídeos, você não sente o incômodo. Uhum. O que é que você acha sobre isso? Tem que tomar cuidado que tem duas coisas aí. Uma coisa é o trailer do canal, que é como ele vai falando, que ele faz. E outra coisa é a vinheta de animação. A moedinha caindo no porquinho da Nath é a vinheta. Então, ela é o que fala o canal. Então, o canal tá começando e a vinhetinha lá. Essa vinheta, a gente começou ano passado fazendo vinhetas de 10, 12 segundos.
Hoje a gente faz vinhetas de 3 a 4 segundos. E cada vez menos vinhetas invasivas. As vinhetas hoje se mixam com o conteúdo e ela já entrega o que o conteúdo vai falar. Tá? Então, isso é bem importante. Tem uma pergunta aqui. Levanta a mão para que ela tinha. Né? Então, é bem esse importante. Sobre trilha de canal, antes, você vai fazer essa pergunta sobre trilha de canal? Aqui, ó. Levanta a mão para ela te dar o microfone. Ah, ele aqui? Ah. Na verdade, não é sobre o trailer. Agora. É, eu sou produtor de conteúdo para redes sociais de algumas empresas. Legal. Um grupo de empresas. E a gente está começando agora a tentar investir no YouTube e tal. Uh-huh. Só que um medo que a gente tem é de soltar muito vídeo, por exemplo, vai 2 por semana, 3, chegar uma hora que a gente não tem mais ideia de conteúdo. É saudável esse medo? Ou assim, vai que vai e depois você vê isso? Cara, não. Quem estava aqui já sabe que não vai acontecer isso, né? É, depois tem as lives, você pode assistir lá, mas bloqueio criativo, ele é quebrado com dados. Ontem eu dei uma palestra sobre decisões direcionadas por dados, como você criar o seu conteúdo através de dados, porque... tira de perto do computador. É o computador. Quando você cria seu conteúdo por dados, você não tem bloqueio criativo, porque as pessoas estão sempre falando para você, eu quero disso, eu quero disso, eu quero daquilo. Por exemplo, digamos que aqui a gente está presencial, mas se fosse tudo isso digital... Eu já percebi que existe uma demanda alta para fazer uma série sobre trailer de canal. Porque, o que eu estou falando de redes sociais, mas teve 8 perguntas de trailer de canal. Então, opa, preciso fazer um vídeo sobre qual o tamanho exato do trailer do canal. 3 roteiros para você fazer o trailer do canal. Trailer do canal é importante para o meu canal ou não? Trailer do canal pode atrapalhar as minhas visualizações? Então, tudo isso baseado nas perguntas que vocês fizeram. Isso acontece quando você analisa o analytics do seu canal, o analytics do seu Facebook, o que as pessoas estão perguntando, lê e responde nos comentários. Tudo isso vai ajudar você a não ter esse bloqueio criativo. Tá bom? Olá. Oi, eu sou Márcia Carione e eu trabalho com professora de inclusão digital. Legal. Então, eu apresento para o pessoal... Acho que é a caixa aqui. Eu apresento para os meus alunos... Foi mais pertinho só. Eu apresento para os meus alunos que existe Google, que existe YouTube, que existe podcast. Difícil. Vira de costas para cá, deixa eu ver. Pronto. Será que resolve? Bom. Você é professora de inclusão digital. Eu sou professora de inclusão digital. Aí, ficou melhor. Isso. E uma queixa, quando você está apresentando canais do YouTube para os alunos, uma queixa muito comum que a gente tem é... Eu apresento, por exemplo, esse canal é legal, porque eu trabalho também com terceira idade. Sim. Aqui tem bordado, aqui gosto muito. Pintura, aqui tem receitas, tá? E aí a pessoa vai abre aquele canal esperando encontrar uma coisa nova, um conteúdo novo, uma coisa legal que vai atrair ela para ela assistir aquele canal. A pessoa que está gravando ali, o autor do conteúdo, fala, olha, eu vou apresentar a receita do bolo de cenoura, como você falou aí agora, né? Sim. Só que eu não provei, eu não pus o vídeo ontem, sabe? Porque a minha mãe ficou doente, aí eu tive que levar a cachorrinha no pet shop, aí depois eu fui cortar cabelo, aí eu fiz a unha, aí eu comprei uma blusa nova que tava no shopping, sabe? Aí ela desliga. Ela vai procurar outra receita de bolo. Sim. Tá? Então, isso é uma coisa que, já que você abordou esse assunto, sim. É uma coisa que desanima quem vai assistir. Olha, eu não quero saber o que você fez, eu quero a receita do bolo de cenoura. Exatamente. É isso aí. É o que a gente falou do pneu, né? Furou meu pneu, eu quero que trocar o meu pneu. Não quero saber o tipo de borracha, né? Muito bom, muito bom. É isso aí. Por que eu falei do trailer do canal para vocês? Se vocês tiverem dúvida, quiserem criar o trailer do canal, vocês podem vir aqui no Play de Prata. Eu tenho uma playlist, não são só meus trailers, eu coleciono trailers de canal. Então você vem aqui, ó, digita trailer de canal. Eu tenho, além do trailer, eu tenho uma playlist. Aqui, ó, 8 dicas para você ter o trailer do canal e tudo mais. E eu tenho aqui uma seleção com 94 trailers de canais. É a minha coleção pessoal. Claro, tem o meu trailer, mas eu tenho aqui vários outros canais que eu gosto do trailer deles. E aí eles vão com, você pode ir assistindo para você se inspirar. Né? Então, por exemplo, tem o trailer aqui do Daryl Reeves, tem 1 minuto. É um cara que fala de vídeos também igual eu. No one in the world knows YouTube like this guy. Eu fiz a brincadeira, eles falam de YouTube, só tem a camisa. Yes. Medo, então, quando foi contando uma história, assim,
ele come YouTube. Ele bebe YouTube. Enfim, ele dorme YouTube. Então, se você quiser se inspirar, entra lá no meu canal. Eu tenho essa playlist aí com 94 trailers de canal. Se você fizer o seu trailer de canal, me manda para entrar nessa playlist, porque são trailers que eu gosto de ter lá. É bem bacana, tá? Legal. A gente se preparou. Tem uma pergunta? Pode fazer. Deixa eu só ver o horário aqui. A minha pergunta é sobre o que você estava falando, sobre as redes sociais, enfim. Por exemplo, a pessoa ela cria um canal no YouTube que ela vai falar sobre um tema específico, por exemplo, sobre empreendedorismo, e ela já é uma persona forte no Facebook. Tá. Ela deve linkar o YouTube, por exemplo, que não tem o nome dela, com a página dela somente, com o nome dela, ou ela deve criar uma página do canal? Se ela é a autoridade do canal e ela tá, por exemplo, Camilo Coutinho, eu tenho uma página do Camilo Coutinho como autoridade, que é diferente do canal. O canal tem o conteúdo dele, tem a página do canal. Se você não fala nada além do que você fala no canal, se você não está abrindo uma outra autoridade, eu não vejo por quê. Vou explicar melhor. O canal Play de Prata fala para criadores. O Camilo Coutinho fala com criadores, empresas e marcas. E a minha empresa fala com empresas e criadores. Então, cada uma tem a sua página direcionada para um modelo. Cada um tem um jeito. Se você seguir a minha página, Camilo Coutinho, você vai ver que é muito mais técnico, muito mais mercadológico do que a parte de, ah, como você faz isso. Se você seguir o Play de Prata, você vai ver que é muito mais tutorial, é muito mais passo a passo, como criar isso, como a gente fez isso, falando das coisas do canal. Então, se você criar ou não uma página, vai determinar o que vai determinar isso é o objetivo que você tem com você como pessoa, autoridade, e o canal como autoridade do conteúdo que ele vai falar. Tá bom? Muito bom. Então, essa é a base, tá, gente? Para vocês criarem conteúdo e otimizarem para as redes sociais, precisa estar com os canais bonitinhos, organizados. O seu Facebook bonitinho, o seu Instagram bonitinho, o seu YouTube bonitinho, que é onde a galera vai chegar e vai estar lá. Legal, Camilo. O que eu crio depois? Bem, a gente usa uma estratégia que a gente chama de squeeze the lemon, que é espremer os limões. A gente pega o mesmo conteúdo em vídeo e produz várias versões desse conteúdo para que ele possa ir em vários canais. Então, o que a gente faz? A gente pega o vídeo principal e transforma ele num vídeo, por exemplo, um vídeo local direcionado. A gente faz playlists específicas para onde a gente for direcionar. Então, por exemplo, trailer do canal tem uma playlist só para trailer do canal. Como começar no YouTube tem uma playlist só de como começar no YouTube. A VidCon 2017 tem uma playlist só para VidCon, para quem quer acompanhar só como foi o evento. E aí você divide isso. Ah, evento, eu quero ver só evento, eu assisto só aquela playlist. Eu quero saber só como começar, eu assisto só essa playlist. E assim por diante. Fotos quadradas. Então a gente tira prints, né? A gente faz o estilo do vídeo e transforma isso em fotos quadradas. Para jogar no Instagram, para jogar no Stories, para jogar no Facebook, para jogar no Twitter. Todos os locais onde a gente está presente. Depois, ao vivo. Ao vivo é uma forma de você trazer mais pessoas para a sua rede social. Use o ao vivo do Twitter, do Instagram, do Facebook, além do YouTube também, é lógico, mas faça isso. Uma boa sacada, uma boa dica para você realmente fazer conteúdo para o Facebook com ao vivo é você lançar o vídeo e fazer uma reação do seu vídeo lançado no Facebook. Abre lá e fala, oi gente, acabamos de lançar o vídeo aqui, olha que bacana, haha, que legal, olha que você faz. Eu lembro dessa parte que eu estava gravando, eu pensei nisso, pensei naquilo. Sempre um conteúdo extra. Ah, Camilo, mas eu posto esse conteúdo, eu quero pegar o mesmo conteúdo e postar tudo igual. Muito cuidado. Conteúdo igual em todas as redes sociais faz a pessoa pensar, por que que eu estou aí? Por que que eu estou seguindo se é tudo igual? Então, pense nesse multiformato, tá? Terceiro ponto, postagem no blog. É importante ter um blog, é importante ter um site. Por quê? Porque o Google, como robô de busca, vai buscar essas palavras que você está querendo ranquear, esse conteúdo que você está falando, e ele vai entregar para essas pessoas sobre essa categoria que você está falando. Né? Você está falando sobre educação, sobre quais são os nichos que as pessoas buscam. O YouTube é o segundo buscador, o primeiro é o Google. Então, se você tem um blog, você pode fazer com que as pessoas vão para o blog, analisam esse conteúdo. Se você está com um vídeo embedado lá no YouTube, ele vai lá para o seu YouTube ou vai assistir no próprio blog. Tá? Terceiro
sexto ponto, né? O Stories. Invista no Stories, fale. Né? Então, quem acompanhou aqui pela live ou está acompanhando pelo canal, também está acompanhando pelo Stories do Play de Prata. Você pode ir lá ver e ver o que está acontecendo. A gente tem algumas das dicas que eu estou falando aqui para vocês, estão repostadas lá. Você pode conversar e responda as pessoas. Teve muita gente aqui, e eu agradeço muito, e continuem fazendo isso, que tirou foto minha aqui, tirou foto da gente junto, postou e me marcou. E eu fui lá e respondi. Só que responda de um jeito diferente. O que, que eu fiz? Eu respondi em vídeo para várias pessoas. Quem que eu respondi em vídeo aqui, que estava aqui ontem? Mandei vídeo para você. Então, se você mandou um comentário para mim, é uma coisa super, hiper simples, né? Você vai pegar lá o seu Stories. E aí, eu vou mostrar aqui. Não vai dar para ver aqui. Deixa eu ver se tem alguém me marcando alguma coisa. Só um minuto, vou entrar e vou mostrar para vocês ao vivo como que eu faço. É simples, acabou aqui, fez. Eu vou lá ver o Stories, ó, tem duas pessoas me marcaram. Vou abrir aqui. Vamos ver aqui. Mágico Ebert, tá por aí? Olha aí, Mágico Ebert, muito obrigado. Vou autorizar, vou ver o que ele postou. Manja de YouTube, Camilo Coutinho. Aí eu vou simplesmente vir aqui no botão de vídeo. É, eu vou agradecer de coração, tá? Mas é estratégico. Todo mundo é estratégico, mas é sempre de coração. Grande Mágico Ebert, quero ver esse canal de mágica sair, que a gente já conversou por aqui. Muito obrigado por essa foto, ela vai aparecer lá, viu? Então, muito obrigado por isso. Até mais. Tchau, tchau. Acabou. Mandou para essa pessoa. Esse tipo de resposta tem uma interação muito, muito melhor. Imagina, você mandou para a pessoa e você recebe um vídeo de volta. Não vai ser mágica, porque agora você viu. Mas você vai falar assim, nossa, meu. O cara deu o tempo dele para responder, para ver o que eu estava fazendo. E uma coisa que eu faço, eu tiro print das pessoas e reposto no meu. E aí eu falo, caramba, ele postou o meu lá. Sim, é uma comunidade. Eu quero que vocês fiquem próximos. Eu quero que a gente se sinta próximo. E é isso que a gente tem que fazer. Dê seu tempo para as pessoas. Claro, eu fiz no Instagram. Faz no Facebook. Responde o texto. Responde os comentários, tá? É muito importante. GIFs e bumerangues. Eu amo bumerangue. Eu acho bumerangue muito legal. E GIFs animados também são muito legal. A minha equipe tá aqui, fica fazendo zoeira comigo nos meus vídeos. Então, quando eu tô fazendo assim, fazem GIFs animados, mandam lá no Slack. Mas isso é muito legal, porque faz um conteúdo altamente compartilhável. Claro, eu não estou falando para você ser o rei da zoeira. Tem muitas coisas que eu falo, gente, é engraçado, mas não cabe e não vai, não tem problema. Mas você precisa sempre achar, tá? É melhor você ter conteúdo para cortar do que você não ter conteúdo para criar. Outro ponto, chatbot. Quem é que sabe o que é chatbot? Legal, chatbot é uma tecnologia que vem para ajudar muito o trabalho do criador. Então, chatbots são robôs que respondem os messages, né? Então, quando eu mando lá uma mensagem inbox para você, esse chatbot, ele é um robô que você cria, que ele pode responder a mensagem para você. Ah, Camilo, mas aí eu não vou ser eu mesmo? Sim, você vai ser o mesmo. Mas aquelas perguntas recorrentes, o robô vai responder automaticamente. Camilo, eu queria saber uma dica de vídeo de trailer. Ah, você quer um vídeo de trailer? Quero. O robô automaticamente vai no canal, pega e te devolve um link. Muito mais prático, muito mais rápido, muito direto, tá? E aí, claro, milhões de outras coisas. Isso aqui é alguma das coisas que eu faço. Tem uma perguntinha aqui. Ó, eu tenho 5 minutos, hein, cara? Faça mágica com o tempo. Camilo, só falando do chatbot rapidinho, porque eu tenho um curso online sobre chatbots. Tem uma coisa muito válida para o creator, que é a entrega de conteúdo dentro do Messenger do Facebook, galera. Tem que usar. É isso. Usa o chat full. Não, mas você entrega o conteúdo. Toda vez que você posta, você gera um sistema automático que entrega para todo mundo que está inscrito. A pessoa autoriza tá. O recebimento, ela sempre recebe no Messenger. Isso é muito legal. Isso é legal, mas tem que tomar cuidado para não ser chato. Mas é legal. É, para quem produz um por semana, dois por semana, ainda fica legal. Boa, boa, boa. Como que isso a gente faz? Como que é a estratégia Squeeze the Lemon? A gente pega o conteúdo inteiro. Então imagina que isso aqui é o vídeo inteiro. Primeiro, tira foto do frame. Depois, faz o teaser de 5 segundos que vai para as redes sociais. Depois, cria uma frase. Então, algum momento que eu estou parado lá, e aí vem a frase escrita aqui, vídeos são importantes. Tal, para as pessoas compartilharem. Depois, cria a frase quadrada.
chamada vertical. Então, aquele vídeo vertical que você colocou no Stories, deixa ele trabalhar para isso. Cria um GIF animado para as pessoas e, no final, a chamada de redes sociais. O que é a chamada de redes sociais? Sabe quando você está lá no finalzinho do vídeo, tal, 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 e sobe os numerinhos? Facebook, sabe? As animaçõezinhas. Aquilo é importante, aquilo é legal, tá? Por quê? Porque você não precisa ficar falando. Oi, então agora que acabou o vídeo, me segue no Facebook, me segue não sei o quê, me segue... No... Não, deixa animado. A pessoa olha. Se ela quiser, ela vai dar o print, vai olhar, vai lá na descrição, lê, né? Então, isso é muito bacana. E vai trazendo coisas novas. Ah, vocês não querem pôr todos os links das suas redes sociais, né? Hoje, a minha equipe maravilhosa descobriu um site, Linktree, né? Linktree. Então, elas vão criar um roteiro para a gente fazer um vídeo disso, né? Da Danuta aqui, da minha equipe, da Marina. Que é para você botar um link só e ter todas as suas redes sociais. Olha que legal, você economiza o end screen, você economiza fechamento de sessão. Então, trabalha isso para você, tá? Tipos que você podem fazer, o juro tá acabando, tá? Tipos que você pode fazer. 3 dicas para falar com marcas. Esse é um vídeo de 8 dicas para falar com marcas. Eu cortei 3 dicas, fiz em versão quadrada, coloquei um título em cima e embaixo a legenda. Pronto, tá pronto para esse vídeo ir pro Facebook, ir pro Instagram e ele funcionar em todas elas, mesmo sem som. A pessoa pode ver. Às vezes eu não posso escutar você lá, mas eu tô vendo ali do chefe no meio da reunião, perdido, tá? Outro modelo, frame legendado. Camila, não sei mexer muito bem com vídeo. Dá o print aqui, ó, são 2 frames. E aí eu ponho a legenda para atiçar as pessoas, né? Então esse é um vídeo de como ganhar dinheiro além do YouTube. Você vai levar o seu canal a sério ou vai ficar contando centavos? E aí eu bato no cara, eu falo, porra, é mesmo, contando centavos? Não, esse vai, tem que ser o meu canal, tá? Frame pro Instagram, né? Então aqui o GIF animado que se mexe, a gente fez entrevista com o Sean Canel, e aí ele fala, como é que será no começo? Nunca será perfeito no começo, faz um GIFzinho, isso funciona, as pessoas amam. E aí, o que a gente faz? A gente cria um modelo base para o seu canal, né? Cria um modelo base de atenção. Então, aqui a gente tem 2 posts diferentes, mas que vocês olharem aqui, eles seguem a mesma linha visual. Eu tenho o mesmo tipo de cor, eu tenho o mesmo tipo de fonte, eu tenho a mesma linguagem visual. A identidade visual é importante, né? Lembra que eu falei da questão de ter um designer, de contratar um designer, ou botar você estudar para isso, ou ir lá no Idologos, ou ir lá no Fiverr, seja qual for, contrata alguém, faz um design legal, faz isso ficar bacana, passa um profissionalismo maior do seu canal, certo? Pronto, agora você cria um template e tudo se resolve para você postar, tá? O que você tem que ficar de olho? Horizontal, qual que é o formato? Aqui é uma parte mais técnica. 1920x1080 pixels, Full HD, bacaninha para você criar. Se você for fiar os vídeos quadrados ou as templates quadrados, a gente recomenda 800x800 pixels. Já está de bom tamanho, já aparece na maioria aí dos aparelhos. Para vídeos, você pode criar 1080x1080? Pode criar, mas o que eles, a maioria puxam no mínimo é 800x800. Menos que isso, seu vídeo vai estourar, vai ficar embaçado, vai ficar com uma qualidade ruim. E o vídeo vertical, 1080 de largura por 1920 de altura, tá? Legal. Organize todos esses arquivos, tá? É importante organizar esse conteúdo, fazer ele conteúdo virar. Então, o que você precisa fazer? Separa uma pastinha para cada um. Uma pastinha de vídeo, uma pastinha de áudio, uma pastinha da arte que você está criando, o projeto, o render do vídeo e os thumbnails. Cria, é assim, eu juro, é isso aqui, gente, é simples. Projeto de vídeo tal. Qual que é o vídeo que tem? Qual que é o áudio que eu criei? Qual que é a arte para o Facebook? Qual que é a arte para o Instagram? Qual que é... E vai selecionando. Por quê? Porque imagina que eu quero ver um conteúdo seu ou uma marca quer ver um conteúdo X. Só que é um vídeo que você gravou faz muito tempo. E aí você até achar, porque você botou tudo na mesma página, na mesma pasta, ferrou. Você não consegue encontrar isso novamente, né? Então, é importante a organização, botar em pastinhas separadas. Pasta é de graça, você pode abrir lá no seu Windows, não paga nada. Quanto mais organizado, mais rápido você vai trabalhar. Combinado? Muito bom. Agora, com tudo isso, é mão na massa. E aplicar. Não adianta esse conteúdo ficar no note de vocês, no Evernote, no caderninho, no bloco de anotações. Precisa pensar nesses pontos para que eles realmente façam sentido dentro do canal de vocês, dentro das redes sociais de vocês. Vocês vão aprender
muito aplicando, errando e colocando na prática esse conteúdo transformado em vídeo, transformado em GIF, em animação, em legenda, ou seja lá o que vocês criarem. Certo? Então, é isso. Muito obrigado. Tem uma pergunta aqui? Dá tempo de uma pergunta? Não dá. Eu estou aqui do lado para vocês, se vocês quiserem falar. Tem uma próxima palestra, então, para a gente respeitar o horário. Muito obrigado. Se vocês tiverem entrar em contato, foi um prazer estar com vocês esses dias aqui. youtube.com/playdeprata ou entra lá, facebook.com/playdeprata. Pode mandar inbox para a gente. Lembrando, dia 3 de março, a gente tem um sábado, a gente tem um treinamento de vídeos exclusivo, um dia inteiro, sábado, comigo, presencial em São Paulo, para você fazer. É muito bacana. Se tiver interesse, fala com a gente tem um cupom de desconto bem bacana para vocês. Muito obrigado. Eu sou Camilo Coutinho, que criei vídeos e coisas para inspirar a vocês fazerem vídeos. Eu quero ver esses resultados. Tira print e manda para a gente por inbox. Valeu!